Ouve o ronco da Suzy. Como ele pode estar com o olho aberto e roncando? Assusta roncando. Assusta roncando. Tá com o olho aberto e tá roncando. Como um gato pode dormir? Mas não vai ficar na pressão, não. Chega. Deixa ela acordar agora. Deixa ela acordar. Deixa ela. Ela tá com sono pesado. Deixa ela dormir. Olha, que linda. Dormindo. Ó. Dormiu. Olha a respiração. Parece gente, tá vendo? Suzy. Acorda. Suzy. Vamos pra cama, Suzy. Vamos. Suzy. Suzy. Chama ela pra ir pra cama. Pra cama, vamos pra cama, vamos? Vamos pra cama? Acorda. Vai levar ela mesmo? Não, só acorda pra mudar de posição. Vamos pra cama, vamos. Tô preguiça. É ruim de mudar. Preguiça e... Suzy, acorda. Suzy. Acorda, Suzy. Acorda. Ai. Ah, tô querendo me unhar, sabe? Porque eu tô querendo acordar ela. Acorda ela, você. Ela não quer que acorda. Deixa que ela vai dormir. Vamos lá. Dormiu. Suzy. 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 Tchau. Dá tchau.